Didn't even get to cross. Eu quero jogar um Metal Slug que tem zumbi, velho. Vem, Marzinho, vem. Eu percebi que você vai muito em cima deles, assim. O H faz melhor a arma? É, tipo, um armamento diferente, tá ligado? Melhor do que... Pô, você sai da pistola e você vai pra uma metralhadora. Rasgando todo mundo. Aí você pegou. Ó, cuidado com esses bichos aqui. Tem um lugar que você tem que atirar. E às vezes você tem que, tipo, disparar tiro agachado. Porque é bem mais fácil pra você, ó. Tá vendo? Ó, a bala passa em cima de você, você não te atinge. Vou te dar uma de toda vez que você ver esses tanques, então. Você já atira agachado. Ai, meu Deus, não vou fazer nada dos caras lá em cima. Sai daqui todo mundo, vai, polícia, mão na cabeça. Vem lá, vem. Ih, já morreu. Meu, vou pegar a coisa aqui. Ah, eu perdi. Não dá pra descer. Ah! Não. Ah, velho. Qual o bagulho que eu tô bem ruim? Meu bem, ele vai dar uma arma. Pega. Aí. O próximo é meu, viu? Vem. Ó, mesma coisa. Pula e atira pra baixo, ó. Cuidado com esses mísseis aí, ó. Metal Slug é um jogo treta, mano. Nós dois morrendo. Entrei. Faz start. Ai, morri. Bora. Vou jogar bomba nesses bichos. Bomba já. É bom que destrói os mísseis que estão ligados aí. Tem só duas. Acabou minhas bombas, agora tem que atirar. Vai. Acaba a coisa aí. É que tá catando no míssil, aí acaba não acertando o cara, eu acho. Ele vai ficar infinitamente disparando. O difícil é você atirar, então, é atirar pra baixo, porque tem que pular e mirar pra baixo, tá ligado? Aí, vai. Bora. Go. Eu acho que é nessa fase que vai vir uns avião. Vem aqui, volta aqui. E pula em cima. Tá pegado? Vem. Mas eu acho. Nossa, é um bug aquilo ali. Puxa. Atira pra cima, cuidado! É muito tá. Ah! Atropelado. É. Ai, droga. Atirei um que eu atirei outro, então vai. Esse aqui. Pega o de trás, pega. Aí, destruí. Vai nós dois, né? Ó, a bola de bomba. Cuidado. Ai. Pula. Vamos, vem. Tá com uma arma boa, eu vou ter que pegar uma com ela. Ah! Vem. Chega uma arma aqui. Dá uma arma aí, vai. Obrigado. Você nasce e já morre, né? Agacha! Eu avisei. Ó, matando. Vem. Ó, ele vai atirar. Agacha! Isso! Boa! Ó, vai ter um avião ali, você pega. Acho que é pros dois. Talvez vai ter um pra mim e pra você. Pega o avião.
Pula em cima disso aí. Aê, aí você pode ficar tranquilo agora. Atira, mas atira também, né? Não me deixa sozinho na guerra. Ah, o míssil! Se você ficar tomando muito míssil, você vai destruir o negócio. Aí. Bora, bora. Avança. Bate nesses aviões aí, mas... Calma. Aí, ó o míssil, ó o míssil, ó o míssil, ó o míssil. Ah, mas é com você, é com você, é com você. Eu tô com uma pistolinha vagabunda aqui, não tá dando nem certo. Ah, meu Deus, desviei, bora. Ah, é, peraí, foi, foi, foi. Sacanagem, deveria ter mais um. É, ali é o dano do... Isso. Você vai perder isso aí. Ixi, mestrão. Fica longe dele, mas atira de longe. Ele tem que estar piscando assim. Aí. Mete bala, minha vida, mete bala. Ó, desvia desses negocinhos amarelos aí, ó. Vou ficar aqui embaixo dele atirando pra cima aqui, ó. Tudo bem, se ele descer com tudo me matar, mas. Corta, tira nas DT. Sai, sai, sai. Quando fala isso, você vai morrer. Ixi. Pronto, destruiu o negócio. Aí, ó. Cuidado com essas bolas de fogo. De vez em quando você vai vindo embaixo dele e vai atirando pra cima aqui, ó. Pra você acertar ele. Você não tá acertando ele daí. Ai, morri, que ele desceu. Pego... Ai, desculpa. Era laser, arma laser, muito louca aquela arma. Ai. Quando ele levantar, que você tem que pular e atirar. É, você vir pra debaixo dele e fica atirando pra cima, adiantando. Mas às vezes ele desce, ó. Ele avisa que ele vai descer. Aí quando ele desce, aí você pode atirar pra frente. Olha, subiu, vem, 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 sim, pega o H. Vem pra trás, vem pra trás, vem pra trás. Volta, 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 volta. Você tem que saber o tempo certo, né? Que ele vai lançar o fogo. Toda vez que ele agachar, você fica aqui, ó. Mas também desvia disso daí, claro. Deixa eu ver, ó. Ele vai avisar que ele vai agachar. Agachou, vem, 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 volta, vem pra trás, vem pra trás. Vem pra trás. Aí, ele levantou, volta, vem, vem, vem. Aí ele vai agachar de novo. Não dá pra você destruir, você tem que só desviar, eu tô meio. Não, mas eu vou avisar pra na hora de sair, eu sei a hora certa que ele vai. Sai, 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 sai! Pega a arma, pega a arma. Pega! Cuidado com. Cuidado, aí, ó. É complicado. Então não é bom você pegar, não. Então sai, sai a minha, então. Como que eu morri? É, como que eu morri? Ah, ele lançou o negócio aí, ó. Ah, vou pegar, sabe? Ah! Ele tem que ficar esperto com esse negócio que ele lança ali, ó. Passando minha vida. Não prisioneiro. Missão completa. Missão 3, acho que são 6.